Meu nome é Renato de Acacheta, sou estudante de agronomia, último período, atualmente sou estagiário do Trevisão Santos, e vim aqui hoje apresentar o trabalho com o título Avaliação das condições operacionais das pontas hidráulicas dos pulverizadores na região do Alto Paranaíba, Minas Gerais. Tenho como orientador o professor Renato de Anelas Cruz, e como grupo de trabalho, o CEO, o Diego e o Bruno. Esse trabalho foi iniciado em agosto de 2011, e teve término em julho deste ano. Falando um pouquinho sobre a nossa região do Alto Paranaíba, ela tem como característica alta produção e produtividade de olerícolas, milho, café, soja, todos os grãos em geral. E além da sua topografia, o clima favorável, né, com essa alta produção e produtividade, acaba que a gente encontra o fator de ter várias aplicações de agrotóxicos nessas culturas, para estar, né, obtendo essas produtividades e essas altas produções. Nessas aplicações de agrotóxicos, as pontas hidráulicas são responsáveis pela fragmentação do líquido em gotas, a distribuição da calda sobre o alvo e o controle do volume de pulverização, sendo dessa maneira, né, um dos componentes mais importantes dos pulverizadores. Apesar, né, de ser um dos componentes mais importantes dos pulverizadores, a qualidade das pontas muitas vezes é deixada de lado pelos produtores. Então, muitas vezes, ocorre um descaso muito grande com essas pontas e é dado maior atenção ao produto. Seja por questão de preço do produto, que às vezes é elevado, acaba deixando um pouco a ponta de lado. Só para a gente ter uma noção, segundo o NEAS 2004, uma ponta defeituosa no mercado de 2 mil hectares de soja leva um prejuízo de até R$3.000 por safra. Então a gente imagina um pulverizador de 48 pontas, se tiver 3 pontos defeituosos, já vai ser R$9.000, né, por safra de prejuízo. Além disso, essas deficiências desses pulverizadores levam, né, recomendação de doses superiores às necessárias. Então muitas vezes o produtor acha que o problema está no produto, mas muitas vezes está na tecnologia de aplicação. E além do problema financeiro que isso ocorre, tem, né, problemas às vezes que são mais graves, que são os impactos ambientais devido a essas doses superiores, e um fator ainda mais, principalmente, né, para a saúde humana, que seria a contaminação dos alimentos consumidos pela população. Então, o objetivo, né, devido a toda essa importância, foi avaliar as condições operacionais das pontas hidráulicas dos pulverizadores do Alto Paranaíba, visando aprimorar as aplicações de agrotóxicos na região. Então, nós rapidamente, né, os materiais médicos. Foi feita a visita em diversas propriedades da região do Alto Paranaíba, que possuíam pulverizadores hidráulicos. Com concessão, né, do produtor, foram recolhidas 20% das pontas hidráulicas da parte de pulverização, arredondando o valor acima, né, e as pontas foram coletadas e levadas para o laboratório para avaliação. Então, como a gente demorava em média de 2 dias, 1 dia para fazer essa avaliação, encontramos um pouco de dificuldade, às vezes, conseguir a ponta, porque normalmente o produtor utiliza o pulverizador todo dia. Então, a gente conseguiu fazer 14 avaliações aqui na região. As pontas foram submetidas a diversos ensaios realizados em bancada apropriada. Essa bancada que foi feita possuía, né, 1 metro de comprimento por 1 metro de largura e possuía canaletas em forma de V, com 0,5 metros de profundidade e largura. Quando eu saí, estava providenciando, né, uma bancada maior, não sei se assim, já foi feito isso, né, que ela é um pouco pequena, às vezes acontece de sair um pouco de líquido, mas foi feito nessa bancada. Então, o que foi avaliado, né, nessas pontas? Foi avaliado vazão nominal, o coeficiente de descarga, o ângulo de abertura do jato de pulverização, o índice de simetria, o perfil de distribuição volumétrico individual em diferentes pressões, bem como o espectro e a população de gotas produzidas pelas pontas. Não vou detalhar muitos materiais métodos, mas só para ilustrar, ali tem uma área que a gente está medindo, uma foto, né, que está medindo a área que eu fiz na ponta no AutoCAD, que é usada para achar o coeficiente de descarga. Aqui tem a foto da etiqueta para análise de espectro de gotas, que foi processado no programa EdgePlus. E aqui também tem uma foto de medição do ângulo de abertura. A gente tira uma foto frontal e também é processada no software AutoCAD. Rapidamente, a vazão nominal. Ela foi feita as medidas em 2 pressões de trabalho, 2,4 para a ponta de tipo leque e 3,5 para a ponta de tipo cônico. O coeficiente de descarga foi utilizado uma forma
do Luiz Lastarco, 1973, que leva aí alguns fatores da ponte, que é a densidade da água, a vazão nominal e a área do orifício que estava na ilustração anterior. O ângulo de abertura, também duas pressões de trabalho. O ângulo de abertura foi feito só nas pontas de coleta, porque a ponta de ponte não é possível. O perfil de distribuição volumétrico, também foi feito em duas pressões de trabalho. E o espectro de gotas. O perfil de distribuição volumétrico que é feito, né, na bancada. E o espectro de gotas a gente fez calibrando 250 litros por hectare. A gente pegou um suporte de madeira, colocou a fita em cima e, de acordo com o programa passado, ela dá um volume de 250 litros por hectare a 50 centímetros da ponta de pulverização. Bem, são os resultados das discussões. Aqui a gente tem um quadro que mostra os resultados quando foi mudada a distribuição volumétrica. Aqui a gente tem só 9 abreviações que foram do tipo LEG, ponta do tipo cone. Essa bancada que a gente fez ela não é adequada para fazer esse tipo de avaliação. E a gente pode ver que o valor adequado, segundo os padrões europeus de coeficiente de variação quando for mudar a distribuição volumétrica, é de 7%. Então, segundo esse valor, apenas o pulverizador 1, o pulverizador 4 e o pulverizador 9, que teve aí faixas dentro da adequada do padrão europeu. Já para o nosso padrão brasileiro, chega a ter literatura que cita 15% como aceitável, e é, às vezes, um valor pouco elevado. O que é importante na uniformidade da distribuição volumétrica? É esse fator que influencia como vai ser a distribuição na planta. Então, você tem um coeficiente de variação muito alto, provavelmente sua uniformidade da distribuição, quando você estiver aplicando, algum produto não será bom, que é um fator muito importante. Já o coeficiente de descarga foi feito de acordo com o Ortiz Canavati, em 1989. Ele deve apresentar valores entre 0,850 e 0,950. Realmente não tem unidade esse coeficiente de descarga. Você já fez vários estudos por esses autores e, segundo eles, de acordo com a fórmula, né, que leva a densidade da água, a área do orifício e a vazão nominal, as pontes devem representar esses valores para estar com qualidade. E dos 14 pulverizadores avaliados, nenhum apresentou valores dentro dessa faixa que seria adequado. Foi apresentado valores de 0,23 a 0, se não é 0,92, não, a gente é 0,82, está errado, desculpa. Já o ângulo de abertura também foi medido nas pressões de 2 e 4 bar, e a gente observa que o pulverizador 1 seria adequado o ângulo de abertura de 80 graus, a 200 kPa, que nem a solvação nominal de 87 graus de ângulo de abertura, sendo um valor bem superior. O pulverizador 2, 110, obteve valores abaixo do adequado, que seria 110 graus. O pulverizador 3 também valores abaixo. Apenas o pulverizador 4 teve uma faixa adequada, variando em 10% para mais e para menos. Teve uma faixa adequada do ângulo de abertura. E os demais pulverizadores, todos teve ou um pouco a mais ou um pouco a menos do ângulo de abertura. O ângulo de abertura também é importante porque influencia diretamente na uniformidade de distribuição. Então, se você tiver um ângulo menor ou um ângulo maior, vai estar influenciando a sobreposição dos jatos e vai estar influenciando essa uniformidade de distribuição. O espectro de gotas também é um fator muito importante porque através dele que se avalia se vai ter problemas de escorrimento ou de deriva. E na nossa avaliação, 8 pulverizadores apresentaram gotas grossas a muito grossas, variando na faixa de 560 a 1024 nanômetros. Então, a gente vê que através desse resultado, essas pontas, né, esse jato pode ter, né, algum problema de escorrimento, por estar apresentando gotas grossas a muito grossas. E 5 pulverizadores apresentaram gotas finas a muito finas, ou seja, abaixo de 250 nanômetros. Isso aí influencia diretamente na deriva. É claro que a gente está falando de condições, né, ideais, as condições ideais de vento e de temperatura, esses valores aí que estariam, né, sujeitos a deriva ou escorrimento. Ocorre casos, né, que se precisa de uma maior sobreposição, que é obrigado, né, a ter gotas menores, mas isso aí tem que ser um ambiente bem específico, de velocidade de vento menor,
mas normalmente quando se tem esse tipo de bolsa está sujeito a delícia. E apenas um pulverizador, né, apresentou valor dentro da faixa adequada. Seria dentro da faixa de 150 a 560 nanômetros. A gente vê que é um valor muito baixo, né, que você buscaria, né, dentro de gotas médias aí, que seria ideal para não ter risco de escorrimento e também de delírio. Bem, sobre minhas conclusões, 93% dos pulverizadores avaliados apontam para uma situação crítica quando as condições operacionais das pontas hidráulicas. E é necessário estudar a implantação das inspeções periódicas em tais máquinas a fim de iniciar a conscientização dos produtores para maior atenção à qualidade das pontas de pulverização. Realmente não esperava um resultado assim tão alarmante. A gente foi buscar os produtores, a gente vê como é grande o descaso que os produtores têm as pontas de pulverização. Então acho que cada nós profissionais começar a tentar conscientizar os produtores disso, que é muito importante. Ter atenção, né, a esse tipo de ponto. E além desses fatores, né, que foi contemplado no trabalho, a gente percebe no campo pontos diferentes, falta de filtro, como vem, né, ao caso nesse trabalho, apenas uma citação. Queria agradecer, né, ao grupo de pesquisa e mecanização agrícola, que foi, né, junto com o professor Renato, um dos fundadores do grupo, que ajudou bastante no desenvolvimento do trabalho, a Universidade Federal de Viçosa, que concedeu aí o maquinário para as obrigações, ao CNPq, pelo Bolsa de Iniciação Científica, a empresa Monsanto, pela liberação do estágio e pelo recurso cedido, né, de transporte, que eu vou estar aqui hoje apresentando para vocês. Bem, gostaria de agradecer a atenção de todos. Uma frase aí que eu gosto bastante, que a mente que se abre uma nova ideia nunca mais volta ao seu tamanho original de Albert Einstein. De 200 a 400 horas a vida útil de uma ponta.
Obviamente isso vai depender muito das condições de utilização do filtro que foi utilizado, principalmente das condições de conservação. Mas dependendo do material, o plástico, por exemplo, né, que é a ponta de material mais barato e a mais sensível, ela dura em torno de 200 horas. Né? Se você pegar uma ponta de quematal com orifício de cerâmico ou metal, ela fica mais robusta, mais sofisticada e você dobra a vida útil dessa ponta. É mais de 400 horas de... Se você for pensar em termos de quantidade de produto que passa numa ponta durante 400 horas, é muito tempo. Né? E essas pontas aí, muitas delas, é difícil avaliar o tempo de uso, né, pela condição que se encontravam, que muitas das vezes era muito precária. Né? Principalmente por aquele valor de coeficiente de escape, que é a relação entre a vazão real e a teórica, que ele é um valor muito importante que o Léo encontrou, mostrou que nenhuma das pontas que a gente avaliou, e você deve ter avaliado quanto? Pegando 20% de cada pulverizador, avaliou quantas pontas, mas 50 ou não? Mais. Bem mais de 50. Bem mais. Cada pulverizador de 48 pontas, né, dava 9, 10 pontas pulverizador. Esses 14, mais de 100 pontas em média, né? Então, foi um trabalho homérico, na verdade, que ele fez para avaliar todas essas pontas. Normalmente, num ensaio de conta, você avalia 10, 15 pontas no máximo, né? Ele avaliou mais de 100. E dessas 100, ele encontrou aquele CD sempre acima do que se espera. Então já sinalizou para a gente uma falta de qualidade no principal componente dos pulverizadores hidráulicos, que é a ponta hidráulica, que foi o que desencadeou aí o trabalho do Diego, né? Que está sendo feito, finalizado e agora. Existia alguma correlação entre o tipo de material que se mudava? Lógico que isso também vai depender do tempo que você está sendo utilizado ou não. Pode ser o melhor material se a maneira de utilização é adequada. Dessas pontas, se eu não estou muito enganado, acho que 12 pontas eram pontas de plástico, de material. Algumas tinham pontas de porcelana, acho que uma ou duas, e uma ou duas de metal. Então a maioria era de plástico. Eu vou perguntar, mas é mais curiosidade disso, a metodologia aí. Acho que até você deve ter explicado aí que não tem. O espectro de gotas da medição é feito como? A metodologia de cima. A gente tem a bancada, né? A bancada que. Ah, se quer, como que no processo atual não é. Isso. É feito em meio estudos. Existe já. Você usa a imagem então para poder. Usa imagem, isso. Você pega a diferencia por cor. Então você calibra aquele programa e ele já te dá o valor de cada gota do tamanho dela. Você vai na distribuição do tamanho da gota, do dólar médio. É só uma curiosidade. É, Leonardo. Eu queria saber se, essa curiosidade mesmo, se existe mais um tipo de fabricante de certo tipo de ponta e se essa, os dados científicos seriam adequados, se pode variar de um tipo de fabricante para o outro. Eu acho que vai mais pelo tipo de material da ponta do que do tipo de fabricante. Normalmente isso é bem padrão, por tipo de corpo e o material é bem padrão. A gente vê quantos fabricantes que a gente teve aqui. Outra questão com relação aos bicos aí, para cada tipo de pulverização existe um bico diferente. Os produtores estavam respeitando isso? Na maioria das vezes, ou é para aplicar herbicida, para aplicar fungicida. Há alguns produtores, né, que mudam, mas a gente vê no campo que a maioria não respeita muito essa troca não. Realmente tem, né, os engates rápidos que são até fáceis de se trocar. Mas o que a gente vê aí no campo é que normalmente o que usa para aplicar um fungicida usa para aplicar um herbicida. O que é muito errado. Né? Fica fixo na máquina? Isso, fica fixo na máquina, às vezes dá trabalho de mudar ali. Mais alguma pergunta?
mais perguntas, pessoal? Qual que é a unidade de medir de diâmetro de gota? Oi? Nanômetro? Micrômetro. Nanômetro umas duas, três vezes. Micrômetro. Lesa parte do milímetro. Tá?